Sometimes it appears that we're reaching a period when our senses and our minds will no longer respond to moderate stimulation. Trapped in a nightmare, in my mind everything that I might fear. And I fight to get by, get my mind clear. Everything's picking sides and I'm right here. I'm running from things that I've done in my past, hoping to become someone that could last. Get out of my way, I'm on the attack. Got something to say and I'm not holding back. The real in the face, my fight, I'll say it to your face. I'll say it to myself and I'll put you in your place. And this world is my right, I kill without a trace. Can I walk what you say, cause I rule my own way. Make a word to the pain, not a dumb, I'm insane. Wanna leave a stain on this world, on your brain. You won't ever be the same, grab the rail, grab the reins. Gotta talk to yourself, scare away all the pain. Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Chegamos aqui em outra Oficina Bravo. Parte 2 do vídeo aí. Olha aqui rapaziada, ó. Estamos com as motos na captura dos caras. Estamos aqui no Queleu. Ô Queleu, tudo bom? Beleza. Hoje nós estamos na captura dos caras brabo, mano. Isso, nós já foi, ó. Nós já foi atrás do Félix hoje. Mas a gente levou um boi porque o motor dele tá desmontado, que é o campeão do Bololô. E não tinha nenhuma 190 lá, nós deu graças a Deus. E aqui nós vem atrás do C, porque você... Eu tenho graças a Deus, tá chovendo. Você tá próximo dele, ó. Você tá próximo dele e você é um cara pica hoje no mundo das preparações. Fazer o melhor, mas... Só que eu tomei outro boi hoje, porque tá chovendo. E também não tem nenhuma 190 aqui. Não, mas olha o piloto perto do outro. Não, pega o piloto. Ah, você quer o piloto? Ah, não dá, Neguinho. Não, olha no seu carro. Olha isso. Já tem azul, também? Ah, ele achou que ia ter. Eu falei, o quê? Já vou ficar programado. Corre, né? Diz que o azul corre. Os caras é foda mesmo, hein, mano. Rapaziada, então chegamos aqui na oficina do Queleu Motos. Já já a gente vai mostrar pra você a moto do cara, rapaz, mano. É um 70 HC. Antigo, já foi campeão do Bololô aí. Não presta. Não presta? Presta não. Ih, nós tá com o nosso aqui que nós trouxe pra gravar. Tentar gravar alguns vídeos, mas infelizmente a chuva não deixou. Mas a gente vai ter. A gente vai ter a oportunidade de voltar aqui ainda. Porque já sorte, a gente foi embora. Não, quem deu sorte foi nós. O cara veio armado, mano. Olha ali. Três, mano. O trio piratão. Se não der uma, tem outra. Né? É o trio piratão. Ela falou assim: vamos levar as três, vai quebrando, nós vai pôr no outra. Até quebrar tudo. Armado, eu acho que eles testaram três na pista. Já viu? Rapaz. E o nego bala com 190, mano. Vamos ligar pro 190 aqui. Por que a gente tá ligando 190 nas oficinas, rapaziada? Meu Deus do céu, olha que chegou aqui. Quer correr 190 aí? Olha lá! Oh, meu Deus do céu! Ó, pobre com motor de 150, mano! Ó, pobre com motor de 150, nego bala! Motor girador aqui, hein? Ah, o que aconteceu, neguinho? Motor girador, hein? Rapaziada, a gente trouxe o 190, desceu na verdade ele. Porque os caras acham que os giros do motor que esse motor, que essa moto tem. Mano, pera aí, mano, deixa eu ir lá filmar lá. Rapaz, vai quebrar, vai fugir o motor, doido! Vai fugir, doido! Dele, ó. Ele fez uma camisa regata, mano. Ó, ah. Félix falou que vai fazer 100 no pico. E aí, Félix, você fez o cara estourar pneu, mano? Rapaz do céu. Nego bala ligou 190. E aí? É piratão ou não é? Girador. Puxa. Ainda bem que tá chovendo hoje. É piratão, rapaziada, ó. Vamos ver a reação dos caras vendo 190. Põe lá dentro, perdeu o zóio, mano.
Covid não pega aqui mais. Não, aqui não, não. Hoje aqui não aqui pega. Não vem nem pra mim longo. E aí? Ô, que você achou do 190? Poder. Top. Liso. Inspirador, hein? Esse é o piratão. É piratão ou não é o piloto? Aí, ó. Cadê o Du? Ô, Du! Se escondeu, se escondeu. Se escondeu por quê, Du? Covid, Covid! Você foi embora por quê? Ô, Du! Chega aí, Du! Chega aí, Du! Tá chorando! Vem aqui! Sarou a pinga! Fala pra galera! É piratão ou não é? A moto é top. Tá nem respira, tá bom! Ele não tá conseguindo. Ah, mano, deixa o internet pra lá! O saco do cara aí. Tá top, tá boa! Só isso aí! Quero que você mostre agora a sua moto pra nós, galera. Tem que colocar um combustível. Ó, peraí, ô Aquileu. Não tem 190 aqui, né? Não tem. Não, graças a Deus. Graças a Deus. Então, rapaziada, ó. Aquileu vai ligar o 70 dele, esse 70 aqui. Já foi um 70 campeão do Bololô. O que é isso aqui? É produto de limpeza? Pega na frente, faça assim, ô, então. Deixa eu filmar ligando aqui, ó. Prontinho. Rapaziada, a gente, esse cara vai ligar a moto, ó, vai. Rapaz, esse cara é bombado, então. Esse bicho é bombadão, aí, ó. Rapaz, ligou mesmo, rapaziada. Será que gira mais que o piratão, rapaziada? O que vocês acham? Comenta aí, ó. Meu Deus do céu. Olha aí, rapaziada, a moto, ó. Entendeu? Mostra preparações, dois. Olha aí. Vai tirar o cavalete ali, ó. Rapaz! Ei, aqui você acelera, né, fita peça? Aí você gosta, né? Ah. Aqui não sai fogo, não, mas sei lá. Não sai fogo? Então faz. Ó, tá nervoso, entendeu? Acho que sai fogo, corre nada. Piratão, hein? Essa é piratão, hein? Ó, aí, ó. Piratão, pirata.
Olha o zóio, a garganta. É muito fechado. A garganta foi embora já. Já contaminou. O zóio. Será que tá no produtinho? Já era. A moto do cara gira também. Gira bonito. Meu Deus do céu. O nosso HC ali, coitado. Deixa ele quietinho. Vai fazer ele parar. Deixa ele parado. Deixa ele parado. Agora eu vou colocar o. Ah, tá. Aí não, mano. É o bitelo, mano. Olha, cara. Eita, porra. É bonito demais, hein? Esse aqui o nosso cabe aqui dentro. Não é igual, mas parece aqui essa parte do sistema. O nosso cabe aqui dentro. É só pra esquentar o motor. Pra deixar na letra. Já era. Oi, gravar, os caras vão desencarregar. Olha lá, mano. Vai para a bancada? Vai na bancada. Vamos virar, rapaz. Vamos estar louco, hein? Pô, tá todo mundo agora querendo desencarretar a moto, mano. Tá todo mundo, mano. Tem outra moto aqui? Eita. Tem outra moto aqui? É trig block. Aí é vida, hein? E a Bob? Você vai ligar pra nós ver? Já vai descarretar. Nós temos um desse aqui. É com esse sistema. Não vai ligar, não vai ligar. Tá. Vai ligar, vai ligar. Vai ligar. Liga a moto, como não, rapaz? Tem que ligar o trem, tio. Caralho, mano. Vou colocar no filme ou não, velho. Já era, já era. Tem vergonha, louco, mano. Vergonha, mano. Era por causa da mulher. Tá bonitão, você tá bonitão, rapaz. Aí fudeu. Ouvido sujo, lágrima, surdo. Garganta ruim, ouvido sujo e cagado. Mas pega que é bom nada, né? Ei, parou de chover, hein? Pega que é bom nada. Ó, no joelho, ó, aqui é campeonato de qual gira mais. Parou de chover, hein? De barulho. Ó, o giro 190 não tá longe. É, 190 campeonato. Aí, ó. Aí é vida, hein? Que fuma mais ganhou. Aí sim. Aqui tem. 190 tá longe, não, né, Cláudio? É, rapaz. Quer ver 70. Ele tá com duas motos carregadas, não. 79, dá pra dar um. A briga também, meu filho. Deu, não deixa ele quietinho lá. Não deixa ele quieto. Não, 70, parou de chover, hein? Mas, mano, sabe o que é da hora? Tem que ver se o Guilherme vai topar um vídeo top pra nós. OHC versus OHC. Não, mas primeiro nós temos que fazer um top speed. Volta aqui, Marcão. Primeiro nós temos que fazer um top speed pra ver se não, nós acelera. Não, eu vou tirar aqui então. Não, o Félix vai. Deixou. O preparador deixa o nego balão na mão. Não, deixa ele de mesmo. Deixa ele andar. Tem que ser assim. Agora faz um troca-troca. Vamos fazer um troca-troca? Ele quer sentir. Não, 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 vida. Não. O nego balão. Quebra-deu e cruzado.
Esse aqui é o... Não, é a Cuba. Só um piloto. Nós gosta de aumentar pra cima, pra baixo não. Ah, nós corta, fica mais lento. Mas nós anda assim como se fosse de rua. Ah, entendeu. A placa não precisa, né? O que atrapalhou hoje foi a chuva. Foi a chuva, né? Nas motos. Nós brincamos. Nós brincamos. Nós tá aqui pra brincar. É isso mesmo. Conhecimento. Lógico. Mas eu fiquei sabendo que ela é outro HC? É outro. Aquele é outro. É o brabo. Aquele é o brabo. Aquele lá tá tentando lá é pelo escapão. Aquele lá é cabeçote aí, tá aqui. Mas e esse anda com o nosso parceiro? Hã? Anda com o nosso parceiro. Você tem coragem de mostrar mesmo, Kelly? Aí, rapaziada, você acha que ó, GRS. Ó, e esse daqui melhorou até ali. É mesmo? Até ali melhorou também. Eu não colocou. Vai segurando, rapaziada, ó. É que ele não colocou porque é GRS Extreme. HP. Top, hein? Mandar um salve pro nosso amigo Ganso. Ganso. O cara deu trampo pra fazer isso aqui, meu. Eu? Rapaz, mas esse outro é um varetão. Ai, varetão. Não vazou depois mais não, pode não. Combustível. Não, deixa eu ver. Peraí, rapaziada. Isso aqui é pro... Aquele é o... Tem um carburadeiro. Pra passar o carburadeiro. Quer ver, mas você tem coragem de mostrar o cabeçote? Tem coragem? Pô, eu tô com vontade, minha mão tá tremendo, mano, ali, ó. Tem uma pecinha ali, ó. Tem uma pecinha ali que eu queria ver, mano. Não, Kaleu, não, Kaleu. Olha, rapaz, ele mostra, ele tem coragem, hein. Dá nada, não. Não dá nada. Aqui vai dar pista, aqui chega primeiro. É quem passa primeiro, mano. Pode ter a melhor ferramenta, se tiver um bom acerto. É, isso aí mesmo. Não é nem só um bom acerto, é um bom acerto com o piloto. Tá bem. O piloto tá bom. Mas hoje o Neguinho venceu o tênis azul, hoje ele ia perder. Ia perder, eu ia tomar um sapê. Quem vem tênis azul hoje foi meu piloto. É verdade, ele ia ganhar, mano. Uma reta lá. Mas vai todo mundo de guarda-chuva. É de guarda-chuva, todo mundo de guarda-chuva. Eu sou fã de jet ski, né? É, ué. Só se for de jet ski, rapaziada. Vocês gostam. Ixi, esse daí é o meu. Rapaz do céu, eu queria. Olha, mano, aí é top. Hein? Só, aí, a mistura só 900, né? Fica lá, né? Olha aí, você não viu o outro. Só 900, né? Esse, olha que coisa mais linda. Eu gosto desse comando aqui, fica bonito reduzido. Ah, não gosto de motor HC, não. Filé, mano. Eu só montei o piratão mesmo porque os inscritos pediu. Garota moto. Esse aqui é o coragem, Maria. Só pelo giro já perdeu. Também porque, ó, pura chuva, mano. Resumindo, mais vem atrás dos melhores, mas ainda bem que não deu pra tirar nenhum pé, graças a Deus. Ainda bem, mas se livrou. Aí, galera, comenta aí, o que vocês acham que ia dar? O HC do... O HC do Queleu? O nosso HC 950, né? Uhum. E esse 150 aqui, o outro 150 do menino lá, hein? Será que ia passar enroscado as motos? Ia dar bom, Ricão, ia dar bom. Pra ele fazer um bom alô, né, entre nós, assim, né? Só pra ver o que ia dar. Rapaz, mas quem sabe? Um dia, né? Não vale pilotar. Tá bom. Sai, tira esse tênis aí, filho. Não vale, não. Mas o tamanho tá, do pé, tá bom, tá top. Olha o MM lá, ó. Tá foda, hein? Os caras tá de MM. Rapaz.
bonito, né? As motos é gira. Vocês vêm atrás de uma, achou três. É, as motos que girou bonito mesmo foi uma 150. Girou. Girou bonito, hein? Você acha que compensa descer o 70 lá pra dar uma girada? Ah, nosso 70 não gira desse jeito, deixa ele quietinho lá. Ah, nosso 70 ele corre, mas não gira muito. Não. Dentro que faz barulho e corre. É, verdade. Dentro que faz barulho e corre. Rapaz, eu já vi motor girador aí que não correu, hein? Os que morde, tem mansinho, ó. Aí vem com o barulho dos azul atrás. Deu ruim, hein? Então, vamos ver se outra oportunidade a gente traz a moto pra frente. Já vai lá, quer vir dar visitado também, fazer um churrasco, né? Vai estar me visitando, não liga, não. Já vai visitar todos os lugares também. Então a gente vai ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.